Oh, gente, vazou o hack. <laughs> Gotta let you know. Ele foi de random? Não, eu achei que ele tinha parado de jogar deu eu não fui para frente. Nossa, que socão na fuça, velho. Nossa, não acredito que eu consegui fazer isso contra esse GP mano. No times you shine. Tô sabendo que <laughs> aquele é que é suspeito, é suspeito, né? O é um hack de é natural esse hack. Quem tiver no coração ganha skill. Ele ficou parado só. Os dodge dele tá muito preciso, mano. Não, foi muito antes. Se eu ganhar, tem que sair ou jogamos mais uma? Sai, tem que sair. Sinto de informar. Não! Nossa, o backdash cagou comigo agora. Eu tenho que parar de ir pra cima, eu fico indo pra cima e eu levo dano. Gotta let you know. Damn yeah, from that to know Tu sai eu entro, exatamente Mano, ele fica parado, mano Take your fucking makeup off right now Eu tô bugando muito. Não! Uai, ah, aquela é, é de, de de projétil, né? Nossa senhora. Corte de estranha, mano. Não! Piu! Oi, Nick Manzer, como é que você tá, meu querido? Tudo bom? Pediu um mordecão, não joga de mordex, pode deixar. Pediram hammer também, eu não joguei de hammer, my bad. Mas o que eu tô fazendo? O Elzo, seja bem-vindo, obrigado pelo follow, meu querido. É nóis. Nice. Piu! Deixa eu ver quais os pedidos que tem pra eu jogar. Pariu, olha quem voltou. Oi, Tazvantej, como é que você tá? Tudo bom, meu querido? Seja bem-vindo de volta. Um beijo, abraço, é nóis. Nice. Cadê o preso? O preso tá aí? De volta? Tipo, porque eu voltei. É, então, quem subiu foi eu, no caso, né? Ah, e eu não sei se. Putz, eu não vi se vocês responderam, porque vocês estão muito quietos. Mas eu queria perguntar pra vocês se vocês veriam, assistiriam uma live, qualquer coisa. Tipo, da gente ver sobre memes e falar sobre memes, alguma coisa do tipo assim, sabe? Como uma companhia. Make my breath so way too soon, my girl. Just chat. É tipo isso. Seria porque acompanha? Ah, é porque, tipo, eu, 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 eu tô pensando em umas coisas aí. fazer umas coisinhas com uma pessoa. Ai, merda! Eu viajei. É porque, pô, vocês falam que vão aparecer, mas não aparece na hora, né? Tô ligado, tô ligado. Yep. Ah, eu quero, eu quero, eu quero. Porque tem um canal no nosso Discord só pra memes. Só que eu nunca utilizei. Eu, tipo, o pessoal enviou os memes, mas eu nunca usei os memes. Não, tá zoando, né? Nossa. Eu nunca utilizei, tipo, os memes que estão lá, sabe? Fazer umas coisas com uma pessoa? Exatamente. <laughs> Não fala isso aqui, viu? Rafi. Ah, Olha o ban. Não, gente. Foi umas coisas com as pessoas. Tipo, conversar. Uai. Satisfatório satisfatório fazer isso. Esqueci que essa SIG existe, mano. Essa SIG... Essa dá um SIG satisfatório de usar. Ai! Me facilei. Mano, eu fiz uma play de lock. Play entre aspas, né? Eu dei três ataques e dois deles foi SIG. nian. Nia. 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 Ah, E. Só que foi, foi muito, muito certeiro, tá ligado? Foi muito bom. Nossa, eu peguei o bumerangue sem querer, mano. Droga! <laughs> Fiquei confuso. Nossa, eu sou muito azarado. Nossa, eu sou muito sortudo. Aqueles, né? Essa música traz umas lembranças boas. Pera, tu conhece essa música? Não. Pode jogar aí mais que uma vez? Pode, pode. Só que eu tô é, focando quem nunca jogou, tá? Morri. Morri nada, tô vivão. <risos> Não <laughs> tem que passar ed, mano. Meu Deus do céu que <laughs> Nossa, isso pegou Ah, ele podia ter dado eu, ali Nossa senhora No way <laughs> Animação de stage ficou bonito, né? Quer dizer, eu não sei se tu gostou, mas eu achei legal.